Opa, bom dia galera, Ninja Refrigeração novamente aí. Esse momento, irmãos, estamos aqui com essa lave seca, tá? O modelo dela é WD-11M. O problema dessa lave seca aqui é que o cliente nos passou que ela começou a apresentar muito barulho, principalmente na centrifugação. Aí o cliente nos constatou que quando botava para poder lavar, ficava batendo nas laterais, né? Batia nas laterais, fazia uma zoada enorme, parecia um avião. Fui na casa da cliente, fizemos a retirada da máquina e fizemos uma avaliação da máquina da cliente. Ó, problema da máquina. Tambor. Ó, essa máquina aqui, ela estourou todinho. Estourou toda. Olha como é que tá a situação. Ó, tá? Estourou por dentro também, as laterais lá, onde vai o tripé. E fizemos a troca. Estamos agora aqui testando. E a máquina funcionando perfeitamente. Você que está com a sua máquina, que está apresentando barulho na centrifugação, muito barulho, zoada, chama Ninja Refrigeração. Vamos aí para a sua residência, fazemos orçamento, tá? Atendemos Brasília, região e entorno. Muito obrigado aí. Fica com Deus, ó. Deixa seu joinha no canal aí. Se inscreve no canal.